Ah, viu só? Eu nunca teria pensado em fazer isso. Está claro que eu fiz uma boa escolha passar a tarefa pra você. Eu tô dizendo, a Amy tirou a sorte grande comigo. Finalmente terminei essa bodega. Foi difícil, porque tem que carregar. Ah, tem que fechar pelo menos um olho, né? Então foi difícil. Deixa eu ver. Tô fazendo aquela coisa ridícula de beber com os braços cruzados. Eu que ensinei pra ele. Gente, esqueci. Daqui era só algumas tintas aqui de fazer fogão. Mas ia ter tudo também de fogão, meu. Aí aqui você guarda aqui o negócio e... Olá. qualquer negócio. Olá. Feliz dia dos Aqui namorados. também era, mas eu acabei apagando a fogueira com isso. Vamos sair pra jantar? Espere. Peraí. Como você sabe, eu planejei uma noite tradicional com romance e presentes. Sim. Tem que ser Você sabe, estiloso, eu né? amo Piu! gostar. Bora. Estou treinando Sinto, evitar. Não mais. Ai, ela quer o sol. Chewy, make me wanna try. Não aperte, sim, deixe, são mortais. Sai. Eu tô morrendo aqui com espelho. Tô brincando. Tenso. A nevassinha no barco da Tincho todo bem foi. Descendo. Bufa-me. Pronto, tem que ser assim, meu irmão. Aqui um fogãozinho, era pra sair fogo, porque tem uma fogueira lá embaixo. Isso incluindo o presente incrível que eu me dei hoje de manhã. Eu sou sua namorada, é o meu dever. E eu sei que você não gosta muito de dar presentes, então o presente que comprou pra mim pode devolver. Não, depois de tudo que você não fez por mim hoje, eu quero que fique com ele. Que é isso? Lê. Sheldon Cooper, Universidade de Caltech, informações sobre o funcionário? Afinal. Em caso de emergência, por favor, contactar Amy Farfall. Eu tenho o número do meu telefone. É o presente mais bonito que você podia ter me dado. É que eu pensei, se eu tiver um derrame ou uma pedra no rim, com quem eu vou querer dividir isso? E você me escolheu. É como você disse, você é minha namorada. Oh, Sheldon. Tá bem. Pronto, para de besteira. Para de Eu chorar, vou minha aqui fazer o meu guardador de comida. Primeiro tem que pegar madeira, porque senão não fica estiloso, né? Tem que ter um estilo, um certo estilo. Aqui. Esquece esse negócio aqui. Eu tô tentando fazer um bebê dragão aqui. Parece que você fez de tudo pra estragar isso. É, eu sei. Eu sou uma vaca. Olha, eu não disse isso. Mas eu sou. Ah, você ganhou, você é uma vaca. Pronto, aqui. Aí você coloca 4 fogueiros. Eu sei. Feliz? Gente, você vai me pedir um casamento e uma hora eu vou acabar dizendo sim. Aí vamos ficar casados pra sempre e essa coisa toda me assusta muito. Pronto, agora não tem problema. Pronto, agora um guardador de comida crua. Você não percebe, não é? Porque eu sou muito inteligente, não. Isso eu vi isso no YouTube. Viu? Eu prometo nunca mais pedir você em casamento. O quê? Peraí, você tá terminando comigo? Não, mas se um dia você resolver se casar comigo, você é que vai pedir na minha mão. Jura? Juro. Vai ser com você. Mas vou te dizer uma coisa, quando a hora chegar, eu quero tudo que eu tenho direito. Eu quero que você se ajoelhe, me dê flores, quero ficar com você. Tá, pode deixar.
Pronto. Eu toco surpresas, mas nada em estádio. Eu não quero aparecer chorando num telão. Olha, isso. Meu segredo é como que você vai colocar pra você colocar sempre aqui. Isso. Tu, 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 tu. Sim. Eu vou matar essa merda. Isso tá pouco. Desculpa, talvez ano que vem. Pronto, melhor. Pronto, vamos matar essa boteca. Que bom que você veio. Sempre passo o dia com os namorados sozinho. Esse ano eu só tô triste. Ni. Bem. Pegar a cadeia de frango agora. De coisa não tem graça. Eu vou fazer uma fogueirinha, velho. Fazer uma fogueirinha aqui fora. Olha, eu vou me teletransportar. Vou virar o Goku. Peraí, tem que ter a mão, né? Deixa eu mudar esse capacete aqui, porque senão eu fico um bosta. Pronto, melhor. Estamos aqui hoje porque Bora. não temos com quem sair. 1, 2, 3. Nosso valor pessoal. Aê, gente, tá vendo? Teleportei. Sabe o que eu Pronto, agora eu posso ferrar daqui. Vou usar essa fogueira aqui. Pegando a madeira. somos uma comunidade. Olha, eu não tô pedindo pra pegar esse tipo de madeira. Pegue da sua preferência. Mas eu estou usando essa porque, sei lá, não sei. Você quer tomar uma xícara de café? Até mais, otário! Pode dar certo. Acho que até aqui, velho. Alô? Deixa eu colocar aqui, vou tentar colocar. Outra emergência médica? O que ele tem agora? Eu duvido seriamente que uma tarântula chinesa tenha picado ele. Como seria um inchaço asiático? Oi, Elaine. Sheldon, eu não vou dirigir até aí de novo. Porque eu fui até aí ontem por causa de um tumor no cérebro que era só dor de cabeça de sorvete. Sim, eu ainda quero ser seu contato de emergência. Aqui, ó. Sim, você pode tomar sorvete rápido demais e também ter um tumor no cérebro. Pronto, filtrador de ar. Estou a caminho. Esse tumor explicaria muito. Peixe espada parece bom. Você come muito esse peixe. Não tem medo do mercúrio? Michelle, na lista de coisas que eu espero que me mate, envenenamento por mercúrio está abaixo da falência do fígado. Pronto, assim. Durante o sexo. Ele é um filtrador de ar, porque ele pega, passa por ali e filtra. Esquece essa caveira aqui. Falando em coisas que vão acabar. Melhorar pra quem não gosta. Que ótima surpresa. Michelle, essa é minha mãe. Mãe, essa é a Michelle. Evelyn, que prazer. Tem um filho maravilhoso. Quer saber? Eu tenho. Mas o Charlie e o Alan não podem saber dele. Antes de matar, ela gosta de torturar. Como vocês se conheceram? Charlie me pediu pra ver uma coisa no bumbum dele. Sutil. Ele é dermatologista, mãe. Então tem acesso ao prontuário. E ainda saiu com ele. Tchau, foi um prazer, mamãe. Não quero te afastar do coitado que você veio encontrar. Desculpe o atraso, mãe. Olha quem chegou, o mais pobre coitado de todos. Michelle, esse é meu irmão Alan. Alan, Michelle. Oi. Muito prazer. Não querem sentar com a gente? Claro. Que gentil. Garçom? Pensei que gostasse de mim. É pronto, esse filtrador aí, ó. Que eu não gosto não de poluição.
Aí tem aqui, eu podia colocar até mais. Mas eu preguiçoso. Vou trabalhar, né? Sei. Nossa, velho, o que eu quero fazer é uma farm. Eu vou mostrar no próximo vídeo uma farm.